No, dawaj dzwonię. Ale ty tu zajdź, tylko pasuj dzielina. No, to ja mówię, chodź pryj. Eu cuidarei de você. Vou dizer outro, eu acho legal. Viva! Você viu os Yatogors? Aquilo sim é uma merda, verdade. Tá bom, não é tudo. Preciso de cura. Número 1. Eu não consigo resolver os assuntos pessoalmente. Mas abrirei uma exceção. Precisando de um médico? Diva 1. Os adversários atacarão em 30 segundos. Eu tenho o meu, só que é tipo temporário, né? E é só pra duas pessoas. Acha que consegue me acompanhar? Deixa eu te curar. Eu protejo você. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Beleza. Tem faro. E já entraram. Somos uma equipe tanto. Soldier tem que focar o faro. Pega aqui, o HK vai matar. Coloquei o shield em você, mas já acabou. Vamos trocar. Macaco tá aqui no ponto. Tá. Se matou ele, bom, mas. Ai, nossa, mano. Foi mal, era pra eu colocar o escudo na. Na diva, porque ele. Só que ele ia morrer passou na frente. Ai, morri. Quase. Precisando de um médico? Ele é morto. Bom dia, camarada! Agora você está. Diva tava quase sem meca, ela recuou. Soldier tá vivo? Mas cadê você? Ai. Eu ia colocar o escudo em você, não sei onde você tá. Aí, boa, Jack. Tô colocando escudo mais no Sealer, tá? Meu trabalho é sempre interrompido. Para de rolar o pneu da morte! Deixa eu te curar. A gente tá pela direita. Ativando sequência de autodestruição. Tá tudo pela direita. Pela direita. Matou a morte pelo menos, desculpe. Ai! Acho que o macaco. Ah não, o macaco. Ó, o Jet vai morrer. Onde tá o. A diva? Protocolos de cura em andamento. Dentro, tá dentro? Me ajudem! Ah, Cris. Merda. Que merda. Olha quanto de vida ele tá, mano. Onde tá? Ah! Sério? Como me matou, cara? Como? Mentira. Pera, essa fora nem luta, ela nem mira, na verdade, ela só atira. Estou cuidando de você. O neco lixo do caralho. Eles estão tomando o objetivo. Vamos concentrar a defesa. A justiça. Faltam 60. Ah, suguei esse tempo. Agora você está no ápice da sua performance. O macaco aqui sozinho atrás. Aqui atrás. Ele o topo e morreu. Ele upou. Que merda é essa? Ele tá vindo pela, por trás, atrás. Coloquei escudo em você, ô Mercy. Tem três no time dele. Esse ele tá aqui. Aí, ó, três morreu. Soldier vai lutar. Eles estavam com o Soldier desde o começo? Ah, tá entrando. Acho que ele tá. Vou
Vou ter escudo na morte só pro focar o céu. Cuida daí, Morse. Sério, se procurar ele, ele se teleportou pra voltar? De volta à luta. O nome desse se chama Filha da Putagem. Porra, cura, faltou. Não, de boa, só matar esse macaco. Parece que você conseguir chegar que eu tenho ult. GG. Ah, acabou já. Ah, tava. Só tinha mais um macaco no bom. Jogada da partida. Vai explodir! Foda. Ele jogou muito lá, mano. É, ali foi o dano, mas. Matou o dano.